saudades. Já não andava, vamos, quer dizer, vamos lá ver se eu ainda sei andar nisto. Passou a quarentena, primeiro track day, não temos público, não temos ninguém nas boxes, só podemos ter um acompanhante, quer dizer, eu que não preciso de andar de máscara, também estou feito urso agora. As orelhas. A gente aqui no carro não precisa de andar de máscara, mas na boxe temos que andar de máscara. Vou dar uma voltinha a experimentar o carro, ver se a quarentena não lhe fez mal a ele e a mim, porque também a gente parados também em ferrugem. Mudámos umas pastilhas, pastilhazinhas novas. Vamos já experimentar o carrinho se está à maneira. Thank you.
está, deve ter aqui qualquer coisa nesta roda, está a fugir bem para o lado esquerdo.
ganda pica. Logo para o primeiro track day, logo uma ganda pica com o VTI. Grandaço. Grandaço. Oh, campozinho impecável. Não, mas ele estava a vibrar aqui do lado esquerdo. Das duas, uma. Ou é aqui a transmissão ou a ponteira. Porque ele só faz mesmo com um certo ângulo e a virar. Sim, estás a ver? Se eu endireitar agora não faz nada. Não, ver? Não. É capaz de ter a ponteira. É mais quando curva. Quando vira um bocadinho mais, já. É capaz de ter ali a ponteira. Paga da pica! É, vou cagar. Não, mas estás a ver? A malta fala, ah, o campo de anda a mais e o caraças. Estamos a falar de um VTI todo descascado, yeah. Com roubar, está bem que não tem muito cavalo. Yeah. Mas tem mais motor, um motor, yeah, do VTI, yeah. É um motor do VTI, não é? Onde é onda? Onde é onda? Mas é um campozinho, está? Porque uma coisa é as não. Contas de calcular em casa, outra coisa é dar a pista. Não, mas está muito bom para. Pá, aqui, tudo está aqui, está espetáculo. E atenção, os slicks já estão nas últimas. Já fizeram a época toda, está nas últimas. Nota-se que ele já foge um bocadinho, já foge muito mais de frente do que ele fugia. E o normal dos campos é fugir em trás. É fugir em trás. E aí está-me ali a fugir na linha de frente. Está feito! Primeira sessão concluída! Grandaço! Grandaço!